Essa sopa promete queimar até 3 quilos de gordura por semana. É só substituir o seu almoço ou jantar e os resultados irão aparecer. Eu vou começar cortando uma cebola. Cebola cortadinha, vamos deixar aqui por enquanto reservado e cortar agora duas abobrinhas em rodelas. Vamos agora reservar aqui a nossa abobrinha. Por último, vou cortar uma cenoura. Vamos passar tudo para uma panela, acrescentar água o suficiente para cobrir todos os nossos legumes. Tem mais ou menos 1 litro, tá, pessoal? Como vocês sabem, eu amo chimichurri, então vamos tacar chimichurri. E também sal a gosto, eu vou utilizar o sal rosa, mas pode ser qualquer um de sua preferência. Um pouquinho de azeite. Ligo o fogo em fogo médio. Vamos dar uma misturadinha para pegar todos os temperos e sabor. Tampe a sua panela e deixe cozinhar até o ponto de al dente. O ponto de al dente é quando você espeta um garfinho, ele entra facilmente e está pronto. Olha só, pessoal, já está no ponto de al dente, a gente espeta aqui o garfinho, tá tudo certo. Nós vamos fazer o seguinte agora. Eu vou pegar metade, tá? Metade desses legumes cozidos, junto com a água, e vou passar aqui pro liquidificador. Vamos liquidificar agora por 30 segundos. Agora é só passar novamente para a panela. E misturar tudo muito bem. Aí é só você servir. É uma ótima opção para você comer no almoço, no jantar, substituir e fazer uma refeição mais leve com menos calorias. Claro, procure sempre o seu nutricionista, porque ele vai adequar de melhor forma isso para você. Se você quiser acrescentar uma proteína, pode colocar frango desfiado, por exemplo, para ficar ainda mais completa. Mas, se você quiser fazer assim, também fica uma delícia. Espero que vocês tenham gostado. Beijo, até a próxima.